chovendo, tem que ter um guarda-chuva, meu querido. Tem gente andando nessa chuvarada sem o guarda-chuva e quer pagar de Bloom e quer bababá. Tu não tem nenhum guarda-chuva, meu querido. Como guarda-chuvinha pra ti? Deixa abaixado. Hoje tá chovendo, semana que vem pode chover de novo. Por que que tu não tem o guarda-chuva? Se a vida toda chove, como é que tu não tem? É impossível um ser humano não ter um guarda-chuva.